Saudações, galerinha de casa! Italiani na área e hoje, nesse vídeo de Minecraft, nós vamos aprender como fazer uma casa básica para sobreviver na primeira noite no modo sobrevivência aqui no Minecraft. Mas, como é de praxe, galerinha, já se inscreva no canal, já se inscreve no canal. E se você achar legal esse vídeo, você faz o quê? Deixa o like! Olha, acompanha esse vídeo até o final, porque eu vou falar a palavra-chave ainda nesse vídeo, beleza? Então, as pessoas que escreverem nos comentários a palavra-chave, eu vou deixar o meu coraçãozinho nos comentários. Combinado? Beleza. E a meta desse vídeo é 100 likes. Se você entrar no vídeo e não ver nenhum like, ou ver pouquinho, já deixa seu like pra gente bater essa meta, tá? Beleza? Bora pro vídeo! Bom, galerinha, estamos aqui no TikTok, no modo sobrevivência. Eu nasci aqui, você nasce sem nada, tá? Sem nada, nada peladinho. Não, você nasce com roupa, né? Mas sem nada. A primeira coisa que você tem que pegar pra você fazer a casa é madeira. Então você acha a primeira árvore e dá porrada. Pessoal, sapeca a porrada. Vai pegando árvore, vai pegando árvore. Pega umas quatro árvores, na verdade você vai pegar quatro gomos de árvore. Beleza, deixa eu ver se já dá pra fazer. Vamos vir aqui, pegou quatro, vai aqui e verifica o que, que dá pra fazer. Ah, dá pra fazer um, deixa eu ver aqui, peraí que eu tenho que ver aqui. Liguei, vamos ver o que dá pra fazer. Nada, ai meu Deus, dá pra fazer nada com essas árvores. Ah, dá pra fazer o quê? Ó, tábua de madeira de carvalho escuro. Beleza, fiz tábua. Beleza. Agora, com as tábuas, dá pra fazer o quê? Vamos ver aqui. Dá pra fazer sticker. Sticker 2. Beleza. Eu não quero sticker, eu quero craft table. Então, vamos pegar mais madeira. Você só tem que ser rápido que vai escurecer. E tem muito monstro. Você tem que fazer a casa pra você se proteger dos monstros. Vamos fazer uma casa básica, mas uma casa bem bonita, mano. Eu sou um cara caprichoso. Você vai ver, vai ficar da hora. Ó, já peguei mais quatro madeiras aqui. Vamos lá. Vamos ver aqui. Ó, peguei mais. Ó lá, dá pra fazer 32 madeiras. Beleza. Eu quero fazer a craft table. Cadê? Bancada. Aqui, a bancada. Dá pra fazer 8, eu quero só uma. Uma bancada. Primeira coisa, você tem que arrumar uma bancada. Vamos deixar a bancada aqui, pá. Com a bancada em mãos, dá pra fazer o quê? Deixa eu ver. Sticker, vamos fazer 4 sticker, beleza. E com o sticker dá pra fazer o quê? Ai, meu Deus do céu, tá difícil. Aí eu saio, eu entro de novo. Vamos ver o que dá pra fazer, pessoal. Eu tenho madeira e eu tenho sticker, né? Aqui, ó. Eu preciso de um machado pra pegar mais madeira. Uma picareta para pegar pedra. Tá ótimo por enquanto. Então, vamos pegar o machadinho e vamos na árvore. Agora você vai pegar mais rápido as coisas. Olha lá, ó. Meu Deus do céu, vai. Pessoal, não parece, mas tá mais rápido do que ir com a mão, né, mano? Beleza, ó. Vamos pegar. Beleza, agora, pessoal, já que a gente tá com a picareta, vamos pegar uma pedra. Onde tem pedra aqui? Vamos ver. A craft table tá ali. Cadê a pedra? Aqui deve ter pedra. Pedregulho aqui. Antes tá enterrado, mano. Ai, meu Deus do céu. Será que a gente vai fazer? Eu vou pegar pedra furando. É Minecraft? É pra furar. Vamos chegar na pedra. Aí, pedra. Uma, duas, três, 4, 5, já vou fazer escada, 6, 7, 8, 9, 10, por que eu tô pegando a pedra, pessoal? Pra gente fazer a nossa picareta e a nossa machadinha, né, que na verdade é um machado, não dá pra pular não, de pedra, né, meu, porque é mais rápido pra gente pegar madeira. Beleza, ó, tamo indo. Craft table tá onde? Tá ali. Vamos fazer agora. Aqui, ó, quer ver? Pan,
Pan. Eu preciso fazer mais sticker. Mais sticker. Mais 4 sticker. Beleza. Agora vem aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo aqui que eu falei? Machado de pedra que corta mais rápido, assim que eu jogo fora. E uma picarete de pedra. Jogo fora também. Eu joguei fora, não é pra você ficar comigo não, mano. Pronto. Peguei de... Ah, meu Deus do céu. Joguei fora você. Sai pra lá. Olha, pessoal, a velocidade agora, ó. Tá. Mano. Ó, deu até um lagzinho. Véi. Vamos pegar bastante madeira aqui pra gente fazer a nossa casa rápido, mano. Rápido. Vamos pegar todas essas madeiras aqui. Vai ser a nossa casa emergencial pra gente se proteger dos monstros da noite. Tamo no modo sobrevivência, mano. Os monstros estão querendo chegar, mano. Ixi, tem uma bruxa ali. Ai, meu Deus, eu tenho que fugir. Se ela me acertar, já era. Vamos fazer uma casa bem longe da bruxa. Bem longe da bruxa. Por favor. Aqui, pronto. Vamos pegar aqui agora as madeiras e fazer tábuas de madeira. 64, é um pack, mano. Beleza, ó. Primeiramente, eu gosto de fazer assim, tá? Eu gosto de fazer embutido. Vamos fazer laje. A craft table, ai meu Deus, tem que pegar essa craft table, mano. Antes que a bruxa me vê. Rápido. Tem uma bruxa aqui. Ai meu Deus do céu. Pega. Eu peguei até um negócio que não era pra pegar. Corre. Vamos ficar longe da bruxa, mano. Beleza. Bote a craft table aqui, italianinho. Pronto. Beleza, vem aqui. Laje. Dá pra fazer lajinha? Deixa eu ver. Tá difícil de ver as coisas aqui, mano. Aqui, pronto. Dá pra fazer alçapão e laje. Laje, vamos fazer 12 lajes. A laje vai ser o nosso piso, beleza? A laje é o nosso piso. Então, pessoal, eu gosto de fazer uma casa elevada. Então, vou pegar a laje aqui, deixar aqui já no jeito. E fazer o piso. O piso vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Ai, meu Deus. Falta mais uma. Falta mais 4. 4, 4. Vamos fazer mais 4. Ai, meu Deus. Vai rápido, italianinho. Rápido, italianinho. Ai, meu Deus. Não aparece. Cadê a laje? Ai, meu Deus. Não... Ai, não é. Eu tenho que ir na craft table. Larga a mão de ser burro, italianinho. Vamos ver. Laje. Mais 6 já dá. Pronto. 6 está aqui já. Mais uma. E mais 3 aqui. Ah, eu quero fazer a parede com a madeira mais clara, né, mano? Tá muito escura essa aqui, ó. Vamos fazer a parede com essa madeira aqui. Essa aqui é mais clara, pra gente não ficar tudo na escuridão, né? Olha lá. Mais uma. Beleza. Onde tem mais madeira clara? Ai, meu Deus do céu. Ser rápido, ali não pode, ali aquelas plantas são mais claras. Deixa eu ver, tá muito longe, velho. Ah, vou fazer com essa aqui por enquanto, vai. Vamos voltar. Craft table, vai. Agora vamos fazer as paredes com essa tábua clara. Deu pra fazer 20. Mano, vamos ver se vai dar certo, né? Vamos fazer aqui embutida, vai ficar muito, muito apertado, né? Ah, vou fazer embutida mesmo, vai. Ó, já não dá certo. Tem que ser lá de fora. Vamos lá de fora mesmo, então. Ai, meu Deus do céu. Eu queria caprichar, mas ficou feio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sai. 1, 2, 3, 4. Beleza. A frente eu quero fazer escuro mesmo, velho. 1. Ai, meu Deus, não é. Aqui. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer tudo preto. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Depois eu vou fazer janela, tá? Pula. Ai, não tá indo, mano. Vou pegar uma terrinha aqui e vou usar como escada, né? Pronto. Ai, meu Deus. Tem lá. Ai, meu Deus. Já tá anoitecendo, velho. Tá anoitecendo, mano. Rápido, italianinho. Rápido.
fazer uma fileira aqui, vai. Tum, tum, tum. Mais um, mais um. Um, dois, três, quatro. Aí agora preta, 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 vai. Seis, seis, sete, oito, nove. Mais um aqui, mais. Ai, meu Deus, aí. 11, beleza. Agora vamos fazer o telhado. O telhado, vou fazer, sabe, com o quê? Vou fazer de terra, de terra. Vou fazer aqui, assim, de terra, mano, ó. De terra mesmo, pra ficar bem rústico. Pã. Aqui, ó. Pum, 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 pum. Ai, meu Deus do céu. Tem que ser rápido, velho. Rápido, mano. Vai começar a anoitecer, velho. Ferrou. Acabou. Ai, vamos fazer aqui. Vai. Beleza. Beleza. Vamos colocar um negócio que não tem nada a ver aqui, ó. Na frente, velho. Beleza. Deixa eu ver como que tá aqui. Pula. Pula. Ai, meu. Ó, ficou meio feio. Vamos completar aqui. Vamos completar com tudo que eu tenho aqui, mano. Pronto, pra gente perder tempo. Fechou. Agora vamos fazer uma janela aqui, ó. Ó. Fazer janela do meu nível, não, desse nível aqui, vai. Aqui, vamos pegar aqui. Pra clarear, né? Nossa. Outra aqui. E a outra aqui desse lado aqui, ó. Pera aí. Aqui, beleza. Fechou, fechou, fechou. Aí. Eles conseguem entrar, não conseguem entrar. Beleza. Agora vamos fazer o quê? Uma porta. Vamos colocar aqui, porta. Como fazer a porta? Vamos ver. Porta. Olha o que precisa. Porta. Portas. Porta, para fazer uma porta eu preciso de madeira, de carvalho. Aí, dá para fazer uma porta aqui, ó, já, ó, tá vendo? E vem aqui e coloca a portinha. Ai, meu Deus. Ah, tem que colocar um aqui embaixo, vou colocar essa aqui, beleza. Agora cabe a porta aqui, quer ver? Pá, vai. Pá, pá. Não tá indo a porta, velho. Ah, foi. Olha que bonita minha casa. Beleza, beleza, beleza. Ó, eu vou limpar a área aqui. Vamos ver se essa... Se a, ó, pera um pouquinho. Vamos ver... Ó, eu vou colocar pra dentro isso aqui, né? Porque vai que eu construo alguma coisa. E outra coisa também. Vai escurecer, eu preciso do quê? Pessoal, eu vou ensinar vocês. Vamos pegar pedra aqui. Vamos fazer uma fornalha. Ai, ai. Não tem muita pedra. Vamos fazer uma fornalha pra gente fazer pra gente fazer a fornalha é pra gente fazer o quê? Pra gente fazer carvão vegetal. Fazendo carvão vegetal você consegue fazer lâmpada e você deixa iluminado lá dentro. Eu acho que tem que pegar mais, vamos pegar mais. Melhor pegar mais pra não arriscar perder a oportunidade, né? Que vai começar, ó, vai começar. Mano, vai começar a... Ó, isso aqui é minério de ferro, olha, sorte. Vai começar a escurecer e eu quero chover. Tá chovendo, mano. Ai, meu Deus. Deixa eu passar, velho. Cadê minha casa? Meu, o que é isso aqui? Ai, minha madeira. Rápido, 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 rápido. Pessoal, entramos aqui. Entra, entra. Pronto. Vamos colocar a craft table aqui no cantinho. Beleza. Agora vamos fazer a nossa fornalha. Vem aqui. Dá pra fazer a fornalha? Vamos ver. Porta não. Papapá, não. Aqui, ó. Fornalha. Faça uma fornalha italianinho. Beleza. Bote do lado aqui. Beleza. Agora, ó. Com a fornalha em mãos, a gente tem madeira? Temos madeira. Vamos colocar metade aqui embaixo e a outra metade aqui em cima. Ai, não pegou fogo! Meu Deus, não pegou fogo, velho! Madeira, não queima madeira. Eu tenho que pegar, mano. Eu tenho que pegar, mano. Eu tenho que pegar carvão. Ai, meu Deus, vai escurecer. Desce, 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 desce. Carvão, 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 carvão. Nossa, tá tudo escuro, mano. Carvãozinho, por favor, senhor. Carvãozinho. Escuridão total. Ai, meu Deus. Pessoal, vocês estão enxergando? Eu preciso ter uma lâmpada. Um carvão. Nossa, como que eu vou sair daqui, velho? Não tem um carvão. Quando eu não quero minério de ferro, eu acho. Mas quando eu quero um carvão... Deixa eu ver se... Vamos pensar como faz pra ter carvão. Vamos voltar aqui. Corre, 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 corre. Vamos analisar aqui. Deixa eu entrar. Carvão, vamos colocar aqui.
Pra ter carvão. Ai, meu Deus. Carvão. Não, não é pra fazer um bloco de carvão. Eu quero carvão, carvão, velho. Ai, meu Deus. Ai. Você acha que madeira dentro de madeira dá? Eu vou tirar uma madeira aqui. Eu vou tirar esse aqui de madeira aqui, ó. Eu vou colocar outra madeira. Bom, tirei esse, coloquei esse aqui de novo no lugar. Vou pegar de novo a minha porta. Vou colocar a porta aqui de novo. Ai, meu Deus. Vai escurecer daqui a pouco, velho. Entra, italianinho. Putz, mano. Vai. Aí vamos colocar essa madeira embaixo aqui. Vamos ver se vai ser. Não! Não! Mano, não tá dando certo. Eu preciso fazer carvão, velho. Eu preciso de um carvãozinho. Pessoal, onde tem carvão? Ah, meu, deve ter aqui na mina, mano. Certeza que essa mina tem carvão. Vamos procurar, vai. Eu vou achar o carvão. Vamos achar o carvão. Nossa, mano, eu vou me perder. Não vou conseguir voltar amanhã pra minha casa, velho. Eu sempre faço cagadinha, mano. Eu sempre faço cagadinha. Mano, eu tô com... Olha aqui, carvão. Oh, glória a Deus. Ai, pega, pega, pega. Peguei um só. Só tem um. Pega, vou pegar tudo. Rápido, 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 rápido. Mano, vai ter monstro aqui, velho. Foge. Foge. Foge, italianinho. Foge, italianinho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Como que eu vou subir? Ai, meu Deus. Tá no survival, velho. Tem monstro aqui, mano. Rápido. Faz essa escadinha pra subir, italianinho. Rápido, mano. Pula. Vamos subir, vamos subir. Difícil demais, mano. Pula, pula. Opa, pronto, sobe aqui. Ai, não dá pra subir. Subiu pra cá. Vai, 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 vai. Ixi, meu, você viu? Deu um bug, quase morri, velho. Pelo amor de Deus, jogo. Você ia me matar de graça? Ah, caiu os negócios na minha cabeça, eu acho. Caiu cascalho, mano. Cascalho, ó. Quase morri. Só minerando, hein? Caraca, mano. Como que eu vou subir, velho? Como que eu vou subir, velho? Ai, meu Deus. Vai. Quebrou. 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 Ai, meu Deus, meu. Ai. Tá, meu. Vai, vai, velho. Vai. Eu preciso ir pra casa. Ixi, cascalho. Ai, esses cascalho, velho. Eu quero subir, mano. Vai, cascalho não, velho. Mano, tá terrível. Não é cascalho, não. Não tô enxergando nada, velho. Eu tô enxergando nada, meu Deus. Eu preciso subir pra cima. É, subir pra baixo não dá, né? Já dá pra subir ali? Vamos ver. Pula. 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 Aí, ufa. Finalmente. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai, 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 vai. Corre, corre, italiano. Corre, italiano. Vamos lá, vamos terminar esse negócio. Vai. Pulou. Pulou. Vai, vai, vai. Agora vai dar certo. Carvão, carvão, carvão. Carvão. Não queima. Carvão não queima, velho. Ai, ainda bem que eu tenho dois carvão. Pelo menos dá pra eu fazer o quê? A lâmpada aqui. Só com carvão. Mano, eu achava que dava. Tocha. Pra fazer tocha, pensei que carvão vegetal. E graveto. Carvão mineral não dá pra fazer. Mano do céu, velho. Aqui! Carvão mineral. Deixa eu fazer você. Ai, meu Deus. Sai. Entra de novo, tá ligado? Não é aí, velho. É aqui, vai. Carvão, carvão, carvão. Tocha, tocha. Cadê a tocha? Mano. Não tá aparecendo, velho. Tocha. Tocha. Tocha de redstone, tocha de alma, tocha. Carvão e sticker. Ah, tá faltando sticker. É o sticker que tá faltando, mano. Fazer sticker, rápido. Sticker, sticker, sticker. Quatro sticker. Ah, agora vai dar certo. Eu creio que vai dar certo. Eu creio que vai dar certo. Aqui. Quatro. Beleza. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Coloca, coloca, telinho. Coloca, telinho, vai. Ai, que susto. É uma vaca? Ufa. Ó, colocou. Clareou. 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 Vou colocar tudo aqui, vai. Ai, pessoal. Ai, meu Deus do céu, mano. Aí a chuva... Mano, pelo amor... Ô, vaca, você, mano. Você tem que me ajudar. Para de ficar me encarando, velho. Galera, eu vou ficar lá dentro esperando pra...
Anoitecer, vamos ver o resultado, tá? Segura. O quê, vaca? Eu não tô falando com você não, vaca. Galerinha, agora já tá noite, vamos ver. Mano, já tá escuro, velho. Olha a lua. Ai, meu Deus do céu. Vamos sair, vamos ver. Será que tem monstro? Ah, não tem monstro não, de boa. Não tem nenhum monstro. Ali tá a bruxa, tá vendo? Vou dar um zoom. Olha a bruxa lá embaixo, velho. Ai, meu Deus. Deixa eu ver se tem mais monstro aqui perto. Essa é a vantagem. Eu não tenho uma casa e... Ó o monstro lá, ó. Tá vendo? O zumbi? Ó, já me viu. Pode vir, velho. Você vai me pegar, não. Eu tenho casa. Deixa eu ver se tem mais monstro. Ó, outro zumbi aqui. Ó, pode vir, mano. Eu tenho casa. Eu tenho casa, velho. A palavra-chave... Olha, você tava esperando a palavra-chave? A palavra-chave é zumbi. Zumbi. Escreva um zumbi. É a palavra-chave desse vídeo, beleza? Deixa eu ver. Ah, quer vir. Ai, meu Deus. Corre. Ai, meu Deus. Eu quero entrar na minha casa. Deixa eu entrar. Ai, meu Deus. Eu vou morrer. Mano, eu não quero morrer, velho. Eu não quero morrer assim, de uma forma tão idiota. Deixa eu entrar na minha casa. Ai, meu Deus. Fecha a porta. Aê! Ai, meu Deus. Não. Fica aí. Nossa, eu não sabia que quebrava uma porta. Mudou o Minecraft. Ai, meu Deus. Não, vai ficar aí. Eles vão quebrar a porta. Sério que eles quebram a porta? Ai, parou? Parou? Ai, meu Deus. Galerinha. Pera aí. Galerinha do céu. Ele vai me pegar. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Se você não deixou, se inscreve no canal e acompanha os próximos vídeos. Mano, eu acho que eu vou abrir essa porta. Vamos ver o que vai dar. O que vocês acham? Eu abro a porta? Eu abro ou não? Vamos abrir. Vai. Vamos ver. Oh, meu Deus. Não. Olê. Falou, galera. É nóis.